O que tá acontecendo? Onde a gente tá? Onde tudo começou. Onde eu posso ocupar meu tempo com vocês. Um par de grandes aventureiros, né? Olha, por favor, deixa a gente ir embora. Gostam de jogar? Gostam de arriscar? Gostam de roubar carros? Não, não foi minha ideia. Pai, por favor, eu faço o que você quiser. Nem que para de falar. Qualquer coisa. O céu é o limite, cara. Cala essa boca. Para de falar. Qual o seu jogo favorito? Ou você prefere uma transformação total? Não, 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 para, para, para. Eu perguntei qual o seu jogo favorito. Dados, dados.